E aí galera, esse é o novo Honda PCX 2023 160 na versão DLX. Então eu tive o prazer de experimentar essa motoca e vou mostrar para vocês aqui os detalhes dela. Então ela parece o mesmo PCX anterior, porém modificou muito. Aqui está a sua chave de presença. Ela também possui esse botão aqui embaixo, que é o botão de alarme. Pressionando o botão de alarme, ele ativa, e quando sacudir a moto, ele vai disparar um alarme na sequência. Aqui você gira a chave, aperta para dentro, com a presença perto, vai acender o painelzão, hein? Blackout, muito bonito. E aqui eu vou mostrar para vocês o funcionamento e a iluminação do pisca-alerta. Então ele pisca daquela forma ali, e olha só aqui na traseira como aparece. Ele aparece voltado para baixo, dando uma boa visibilidade, e na parte da frente ele fica bem aqui na parte de cima. Ela também possui essas luzes diurnas aí, que são os DRLs na esquerda e na direita, e embaixo esse é o farol nas laterais, e no centro o farol alto. Essa bolha aqui mantém parecida com a bolha da versão anterior. Uma bolha baixa, sem regulagem nenhuma, é apenas uma espécie de para-brisa. E aqui as suas rodas novas, com seus pneus Diablo Rosso Scooter, roda aro 14 na frente, com seus freios a discos, lá possui o sistema ABS, e na traseira aro 13. Esse pneu Diablo Rosso Scooter foi uma boa opção, e todas as scooters de melhor qualidade estão colocando esses pneus para dar um maior poder de frenagem, de tração para a motoca. Aqui seu pezinho no garupa. Ela fica bem discreto aqui, bem escondido, bem bonito. Aqui o cavalete central, descanso lateral. E aqui então ficou o botão que tem um acesso ao menu. Aperta uma vez, vai lá do odômetro total para trip e HSTC, e volta para o quilômetro total que a moto percorreu. O trip pode ser zerado, e para desligar o controle de tração basta vir aqui no botão da direita, segurar até acender, e se quiser desligar, segura mais uma vez até apagar. E aqui a abertura do tanque de combustível, aperta para cima. E o banco aperta para baixo. Fala galera, vamos filmar aqui então o novo Honda PCX 2023. Ainda estou apanhando aqui um pouco com a buzina, né? Sempre que eu pego uma Honda eu apanho com a seta da moto, porque a Honda colocou a seta e a buzina invertida. Estamos aproveitando para fazer um teste na motoca aqui, dentro da cidade. Muito trânsito hoje, hoje está um dia atípico, hoje é uma sexta-feira, mas um dia atípico, muito trânsito aqui em São Paulo. E vou aproveitar para fazer um teste dessa motoca aqui, para vocês aí no canal. O que, eu já notei da moto? Bom, não tem como esquecer a seta ligada. Já vou mostrar para vocês aqui, ó, a luzona ali que acende ali. Então não tem como esquecer a seta ligada. E o banco, encurtaram um pouco o banco. Já tinha ouvido alguns relatos dos amigos aí que testaram a moto, que o banco está um pouco mais curto atrás. Então ele tem um ressalto bem grande aqui atrás, e não dá para se movimentar muito em cima do banco, subindo um pouquinho para trás. O que para alguns pode não ser nenhum problema isso, né? Pode ser algo para mim só. Então, vamos lá, continuando o banco. Eu falei que o banco tem um degrauzinho aqui, e não dá para ficar indo para frente e para trás. As pernas, normal as posições aqui. Dá para brincar um pouco a posição das pernas. A posição avançada, se quiser deixar bem avançada, tem que botar as pontas dos pés aqui bem para fora, porque não cabe o pé aqui embaixo, ó, termina aqui. Esse é o limite da posição das pernas. O motor dela é bem forte, bem legal, motor 160. Dá para sentir
a diferença da moto. Ela é bem esperta aqui, tá? Tem um torque legal. Falando um pouco mais sobre a moto, o painel ficou muito louco. Vou ligar aqui o pisca-alerta para vocês verem, ó. Ficou muito louco o painel. Bem interessante. Ele é no estilo blackout. Ele mostra ali o horário, autonomia. Mostra também o consumo médio. Aí eu teria que apertar ali, que os botões ficam aqui na frente. Então fica um pouco mais difícil de mostrar o painel, porque os botões tem que levar a mão aqui na frente. Podia ter comando aqui no punho. Então a primeira coisa que eu noto, que pela categoria da moto tá de acordo, mas pelo preço da moto poderia ter um botãozinho adicional aqui nos controles, no punho. Bem legal a motinha. A suspensão dela é bem firme, dá uma sentida aqui a traseira. Sente um pouco a suspensão traseira. Bom, interessante. Interessante a motinha. O banco é macio, o espelho dá pra ver bem, não fica vibrando. O hard stop aqui, a moto desliga. Acende aquela luz lá avisando, verde. Acelerou, a luz fica permanentemente acesa. Bem ágil aqui, tranquila. A altura dela aqui é normal, deve ter uns 70 e poucos centímetros. Bom, vamos lá então, finalizando, ó. Então olha só, o idling stop, parei aqui no farol, olha lá. Ela acionou, encostei a mão no acelerador, ela ligou de novo. Novamente ali, tá piscando, ó. Vou pôr a mão no acelerador de novo, ela parou de piscar, ó. Então bem interessante, ela desliga rápido, estando com a mão no freio aqui, ó. Ela já aciona bem rapidamente aqui. E é isso então, farol alto, farol baixo, buzina, seta, partida. Aqui no outro botão é o pisca-alerta e aqui o comando de partida. Ela ganhou aqui também um alarme na chave. Ela possui um alarmezinho aqui, é um pouco baixo, que dá para acionar ele quando vai estacionar a moto. E ele vai piscar se alguém movimentar a moto. Se fizer o movimento da moto para roubar, aí ela vai disparar. Porém ele pisca, ele tem um barulho que não é com a buzina. Então ele tem um barulho um pouco baixo, ele poderia estar piscando junto com a buzina, vai ficar um pouco mais alto. Então o resumo da ópera aqui é que a moto é muito interessante. Então agora temos duas scooters bem premium aí, a Inimax e a PCX. São duas grandes opções aí para quem vai escolher. Agora no final do mês deve chegar a Nmax nova. E a gente vai ver se a gente consegue fazer o teste dela também aqui no canal. Então a motoca aqui, excelente. Boa opção. Boa opção para todo mundo aí. Todo mundo vai estar bem servido com tanto com a Nmax como a PCX. Então vai da preferência de cada um. E aqui eu já errei o botão, viu, né? Eu ia checar a seta e buzinei. Isso eu faço direto quando eu tô com uma Honda. Direto. Porque a minha moto também tem o comando normal, né? Então aí já é um vício. Apesar de outros vícios eu não levar, tipo
embreagem, câmbio, essas coisas, eu consigo pegar cada moto e não ter problema com elas. No caso da buzina, é uma coisa séria que eu me confundo, não tem jeito. Muito legal aqui então, PCX 2023. Ela passa aí ela chega a 120 km por hora aí. Não é aqui na cidade que a gente vai fazer esse tipo de teste, tá? Mas já foi testada chegando a 120 km por hora aí tranquilamente. Sobre corredor, a moto é muito ágil, tá? O guidão aqui ele é bem prático. Tamanho e comprimento dele aqui ele é bem largo. Só que ele é curvado para trás aqui, então ele não dá tanto comprimento aqui nas pontas. Ele é meio voltado para trás aqui. Vamos ver se a moto é econômica então, porque ela está piscando reserva aqui, tem alguns quilômetros já. Alguns vários. Vamos ver se é econômica. Então é isso, gente. Essa foi a PCX 2023. Lembrando então que ela é um grande lançamento aqui da Honda esse ano. É um dos grandes lançamentos, ela é a Twister. Já vi a Twister também, ainda não dirigi, mas mostrei ela aqui no canal recentemente, num story. Então, deixe seu comentário sobre a PCX, o que você achou. Isso aqui está no banco marrom, acabamento marrom, versão DLX. Fala o que você achou dessa motoca, você compraria ela. Então, lembrando que essa moto é totalmente nova. A única coisa que manteve aqui foi o guidão, seus botoeiros aqui, os comandos, né? De resto, a moto é totalmente nova. Então, para quem curte novidade aí, é uma boa opção. E aqui do lado, a grande Classic 350, Rodolfinho na versão bobber dela aqui. Muito legal a motoca. Então a gente está fazendo o teste com essa motoca aí. Quem quiser ver no canal também, é só seguir lá que vai ter o vídeo da Classic 350 em breve. Então é isso aí, galera. Vou ficando por aqui. Deixe seu comentário, compartilhe esse vídeo com seus amigos. E segue também lá no Instagram que eu posto umas coisas bem legais. E até o próximo vídeo.